ouviste, Santo Pedro! Coitado! Chega lá, vai ficar costa. Então vai, bora! Ai, eu também quero. Seguro, é? Todos que querem. Ruben, todos para aqui para trás. Estou agarrado. Ruben, para aqui todos. Vai para falar, porque eu não quero falar. Estou! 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 Você bem disse que não, olha que eu vou lhe dar a mão. Olha os caninos também! Vixe! Não com o cavalo! Não vou roubar a máquina toda! Anda cá!
4. Olha as caras. Olha as caras. Sim, aqui tem umas pra lá. Sempre em frente.